Yasna? I'm all right. And I'm almost there. Perhaps it's the last moment to go back. And do what? As far as I remember, we've run out of options here. It's just... if I were you... With all due respect, Astrogator, it is me being stuck on the surface. So if you let me, I'll take my chances, and I will find the man. That view. It made the climb worth already. So you're on top. Yes. Activity within radius? I heard no beeps, and I see no dots. What? I found him. Very well. Now keep your distance and be careful. It's too late. What? I can't hear you. It's too late to keep... Yasna, what is it? Why is it too late? Yasna, speak to me! He's looking for others. He's... You. What have you done? Pessoal, bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, né? Olha, descobri esse trailer recentemente, muito sem querer. Vou trazer mais uma análise de trailer pra vocês hoje. E o nome do jogo é O Invencível, The Invincible. Se você ainda não conhecia esse jogo, não sabe nada a respeito dele, vou deixar de dica pra vocês. E ele é baseado em... um visual dos anos 50 e 60, daquilo que se chamava na época ficção científica. Aliás, a gente chama isso até hoje de ficção científica, né? Mas os conceitos visuais e vários outros... Mas basicamente, assim, para resumir, vocês já assistiram ao trailer. Ele é um suspense sci-fi, né, em primeira pessoa, que se passa num futuro retrô, numa linha... futurista, só que retrô. Como assim? Como se fosse um futuro imaginado na década de 50, 60. Um visual, como eu disse, um sci-fi com conceitos visuais, toda conceito científico, estético da década de 50, 60. Você, né, o jogador vai o jogador vai viajar, a gente vai viajar para um planeta desconhecido, numa missão misteriosa, junto com uma tripulação dentro de uma espaçonave. Para tentar, a gente tem que tentar encontrar uma equipe, uma outra expedição, uma outra missão que desapareceu. E daí nós vamos chegar num planeta extremamente, primeiro, desconhecido da humanidade, um planeta totalmente misterioso, curioso, belíssimo ao mesmo tempo, né, e perigoso, e vamos ter que tentar desvendar esse mistério. Ele é, como eu falei, um suspense, é ficção científica, tem exploração e tem história também. Ele não é um jogo assim de FPS, é um jogo, quer dizer, não que jogo FPS não tenha história, mas vocês me entenderam. Existe um certo investimento na história do jogo. O que no trailer, mas daí você vai dizer assim, tá, beleza. Essa história não é uma história assim, não é uma história muito original, certo? A gente já viu filmes, séries e outras histórias muito parecidas com essa. Não, beleza, tudo bem. Qual é a diferença desse jogo? Primeiro, ele foi baseado numa história, num livro, que, se eu não me engano, tem o mesmo nome. Um livro antigo já. Acho que da mesma época, década de 50, 60, vou ter que alegar ignorância, eu não conheço o livro, mas eu sei que foi baseado, inclusive aparece isso no trailer. Mas tá, vamos lá, o que chama atenção? Vou pontuar. Primeiro, o visual do planeta me chamou atenção, não só pela questão desértica dele, com as dunas, os desfiladeiros, com a composição geológica, né? O trabalho que a natureza teve de esculpir pedras, etc.
mas porque ele tem um céu maravilhoso. Ele tem um céu meio azulado. Ele passa no início do trailer a impressão de que ele é quase um planeta com atmosfera respirável, né? E você, além disso, não bastasse isso, você olha, quando você está olhando pro céu, poxa, você vê uma lua, pelo menos eu acho que é uma lua, né? Ou talvez um satélite natural, talvez não seja a lua, talvez seja um planetoide. Enfim, licenças poéticas. Assim como em No Man's Sky, licenças poéticas de você não ficar se apegando tanto a conceitos científicos modernos. Mas você vê aquele planeta com uma cratera e ele tá ali do lado, ou uma lua, enfim. Se for uma lua, se for um satélite natural, uma outra menorzinha do lado. E o balão meteorológico, enfim, suspenso nessa atmosfera que parece ser bem mais frágil que a nossa. Então tudo isso já me animou absurdamente. Fora a estética dos anos 50 e 60, que eu acho maravilhosa também. E quando você vira para trás, quando a personagem vira para trás, um dos tripulantes da missão desaparecida simplesmente não está usando o capacete. Ele está respirando a atmosfera do local e ele tem um robô. Ele tem um robô. E a primeira frase que ele fala para você é: o que foi que você fez? O nome do planeta, aliás, é Regis 3. O Invencível, se você ainda não tinha ouvido falar desse jogo, não tinha visto o trailer, você está vendo aqui. E eu recomendo, se você curte histórias dessa natureza, se você curte ficção científica, gosta de visual retrô, né, de futuro retrô, se você gosta de jogos que tem mistério, que tem exploração. Eu não estou me referindo especificamente à exploração espacial, exploração como elemento do jogo. Um jogo que requer de você curiosidade, espírito aventureiro, espírito curioso de ir explorar e fuçar e buscar coisas. Se você gosta desse tipo de jogo, eu acho que esse game é pra você, hein? Eu gosto de trazer aqui no meu canal jogos que me interessam. Às vezes, pode até ser que o jogo não me interessou, mas se a galera fica pedindo, pô, faz uma análise do trailer tal, que eu achei legal, eu vou lá e faço. Mas em geral, quando eu trago uma dica espontânea assim, são jogos que me interessaram. Então sim, esse jogo me interessou. É muito provável que eu compre. Inclusive vai sair para PC e para consoles. Essa é uma ótima notícia. E provavelmente também eu faço um detonado dele, trago aqui no canal. Mas é isso. Mais uma dica de trailer aqui. Gostaria até de analisar esse trailer com um pouquinho mais de calma. Mas como eu já falei na outra vez, tá uma correria danada. Mas as coisas estão começando a se estabilizar. Beleza? Essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham curtido o trailer. Deem uma olhada no Steam. Dá uma fuçada lá, dá uma pesquisada. Tem fotos, tem esse trailer que eu te mostrei lá. Tem a descrição da história do lado e alguns outros detalhes. E, enfim, vamos ficar de olho, hein? Se você gostou desse jogo igual eu, vamos ficar de olho que 2022 está logo ali. Um abração, Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.